temos aqui o botão R que muda o carro do dia para a noite. Direção de caras mais rija, suspensão mais rija. E o acelerador mais sensível. Resposta ao acelerador. Brutal. É, este, e depois é este poder de curva. Este malta, vamos sair. Agora digamos o homem ordenou-me desligar o controle. Vamos sair de primeira a rolar, para não ser sempre parado, vamos sair de primeira sem controle.